Laércio é caminhoneiro e estava dormindo dentro do caminhão em um posto de combustíveis próximo ao anel viário, quando acordou com o barulho da batida. Escutei o barulho, um barulho bem forte ali naquelas torres ali, aí abri a cortina né, para ver o que estava acontecendo. Aí vi um fogo, um fogo bem grande, um fogo indo, tipo de uma torre para outra no fio. Aí olhei e já vi o caminhão parado, já, tipo com alguma coisa em cima, não dava de ver direito, estava escuro. E aí já vi os carros, os carros pequenos parando, ligando biscaleta, uns já com a lanterna, tipo, clareando pro lado do caminhão. E foi um trem bem assustador mesmo. Homens da Celg trabalham contra o tempo para reerguer as quatro torres das linhas de transmissão elétrica que caíram depois do acidente envolvendo esse carro prata. Segundo a PRF, o motorista perdeu o controle, bateu nessa placa de pare, subiu no canteiro do anel viário e atingiu uma das torres. A PRF chegou ao local, o cidadão não estava no local, o condutor da Savir não estava no local. E a gente deparou com a situação da, da queda da torre e o cabeamento ainda sobre a pista. Por esse motivo, a rodovia foi nesse sentido, foi interditada desde a da madrugada até o termo do serviço para retirada do cabeamento e restabelecimento da torre. A pancada foi tão forte que a base de sustentação dessa torre foi arrancada do chão. Toda a estrutura da torre caiu interditando completamente um dos lados da rodovia. Com a batida, os cabos de aço puxaram outras três torres, que também ficaram danificadas. Partes do carro, incluindo a placa, ficaram no local. O motorista, ainda não identificado, abandonou o veículo e fugiu do local. O carro foi recolhido e levado para o posto da PRF, em Hidrolândia. As torres atingidas interligam duas das três principais subestações de energia em Goiânia, a Anhanguera e a Carajás, que abastecem cerca de 300 mil consumidores na capital. A expectativa é que a reconstrução total das quatro torres possa durar até 10 dias empresas de fornecimento de material já estão aqui no local tirando medidas para a gente comprar as ferragens para substituir e, e a gente espera voltar a energia dentro do prazo previsto vamos dizer assim, regulamentado pelo, pelo poder concedente